Fala galerinha, beleza, né? Aqui quem fala é o Gustavo Game e eu tô aqui trazendo pra vocês na minha parte da primeira parte do não, review do meu nome da minha casa subterrânea. Ok galera, mostrando aqui pra vocês, né, como é que vai ser minha casa é essa bem daqui, ó, onde eu vou arrumar. Já tô com 18 anos, né? Aí, ó, já dá pra fazer esses dois negócios aqui. Esses negócios aqui de amarelo. Não, esses negócios aqui de olho, não quero nem. Galera, esse daqui eu vou ter que. Eu vou procurar, entendeu? Madeira, essas coisas aí, galera. Pra conseguir poder fazer, né? Porque se eu não conseguir fazer, já era. É, galera, aí, né? O review aí. Espero que tenham gostado aí do review. Se gostou, dê um comente, se inscreva-se e dê um like aí, né? Espero que tenham gostado e falou!